Oi gente, tudo bem com vocês? Seja todo mundo muito bem-vindo a mais um vlog aqui do canal Crochê da Lala. Desde já quero agradecer a todo mundo que já é inscrito aqui no canal. E hoje eu venho mostrar os lançamentos da Eco Brasil Amigurumi da Barbante Soberano e o vlog da Passadeira do nosso jogo de banheiro maravilha que já tem aqui no canal. Que ninguém conseguiu até hoje, eu não vi até hoje a passadeira com o metro, tá? Então eu refiz a receita e vou passar as dicas para todo mundo. Mas antes de tudo, já peço para você deixar um like, se inscrever no canal, ativar o sininho, colocar o sininho em todas as notificações para vocês não perder nenhuma novidade aqui do canal. Gente. A Soberano, pensando aí nos artesãos e artesãs do nosso Brasil todo, lançou agora o fio Amigurumi, tá? O fio Amigurumi é a coisinha mais linda do mundo. Olha que rótulo mais lindo, tá, gente? Ele tem 15% outras fibras e 85% algodão, tá? Ele é uma ordem 5. Cada novelinho desse vem 150 gramas e o Tex. É 369, tá gente? Tem várias cores, tá? Esse aqui é o verde limão, muito lindo. Me mandaram também aqui, ó. O Eco Brasil Amigurumi, esse é o salmão. Olha que cor mais linda, gente! Lembrando que fio de amigurumi não é especificamente só para amigurumi, tá gente? Ele é para fazer amigurumi, mas vocês podem fazer aplicações para o crochê de vocês também, tá? Aí, aqui eu tenho o, o amarelo bebê. Olha que cor mais linda, gente. Olha essa cor, muito lindo. E eu recebi também o cru. Olha que bonito, gente. Pra fazer amigurumi. No meu caso, eu vou estar tá criando um amigurumi aí pra testar o fio, mas já desde já quer dizer que os barbantes. Eco Brasil qualidade barbante soberano, eles são de excelentíssima qualidade, tá gente, não se preocupa. Olha que linda essa embalagem, gente, muito carinhosa, né? Então tá aí, ó, o grande lançamento agora. O último lançamento, aliás, né, de muitos que virão ainda, com fé em Deus, porque a Soberano tá crescendo cada vez mais aí, sempre Estão inovando. E essas é apenas algumas cores, tá, gente? Mas tem muitas e outras ainda, tá? Mas eu agora só tenho essas quatro cores, mas futuramente eu vou voltar a fazer amigurumi. E quero compartilhar aqui muitos outros vlogs e vídeos aí com vocês usando o seu amigurumi. No meu caso, eu vou fazer o teste com o um amigurumi pro meu sobrinho. E futuramente eu quero testar eles também em flores de aplicação aplicação aí nos meus tapetes usando o fio amigurumi também tá então tá aí o lançamento espero que vocês tenham gostado se gostou já deixa um like lembrando que em todos os meus vídeos sempre tem aqui na descrição aqui embaixo o anúncio do Mercado Livre direto da fábrica tá gente não é eu que vendo não é lá da fábrica da soberano para pensando em nós que não temos CNPJ eles criaram o anúncio lá a lojinha virtual deles para quem não tem o acesso ao CNPJ, né, para estar tá comprando direto da fábrica, tá? Então, esses aqui também vão estar tá lá no anúncio do Mercado Livre. Então, é só você clicar aqui embaixo na descrição, vai ter o anúncio ali e você vai ser redirecionado lá para a loja virtual do Mercado Livre da Barbante Soberano, tá bom? E agora eu vim mostrar a passadeira, o tapetão para pôr do lado da cama, o que vocês quiserem chamar. Esse aqui é aquele modelo tão famoso que todo mundo já cansou de ver ele aí na internet. O tapete maravilha, tá? O meu aqui, ó, ficou enorme. Aqui eu usei o Eco Brasil branco, a cor 15, ordem 8, tá, gente? Eu fiz no ordem 8, porque essa encomenda aqui é uma encomenda bem grande. E a pessoa que encomendou, eu fiz questão de fazer no fio 8, porque para durar mais tempo. Porque o fio 6 também dura, né, gente? Só que o fio 8 eu acho que é mais encorpado, vai ficar mais pesado no piso, tudo, né? E ele vai para bem longe, tá? Quando eu terminar toda a encomenda, eu venho mostrar para vocês. Aí ele ainda vai ter flores nela aqui, ainda. Vai ter bastante coisa, borboletas, vai ter bastante aplicação, tá? Então, se você já quer também usar esse barbante Eco Brasil, tem o um anúncio no anúncio lá do Mercado Livre, tem ordem 4, ordem 6, ordem 8, tem várias espessuras para vocês estarem adquirindo. Então, vamos lá. Quanto lá mediu essa linda passadeira? Gente, dessa pontinha até ali na outra, mediu 1,5m de comprimento por 61 de largura. Olha, ela vem até aqui que a minha mesa nem dá conta de caber ela. Então, ela tem e m por 61 de largura. Gastei 664 gramas de barbante Eco Brasil Ordem 8, tá, gente? 664 gramas, anota. Tem a videoaula do tapete da pia normal, maravilha aí que eu tanto que eu fiz em degradê, mas é a mesma receita. A única diferença do degradê é que aqui vocês vão cortar o fio na quinta carreira e vai fazer mais cinco carreiras de outra cor. Mas é a mesma receita, tá? Então eu vou deixar o link aqui do tapete maravilha e vou te dar as dicas para você fazer a tua passadeira com um metro e cinco. Vai variar de acordo com o seu ponto. Pode ser que no teu fique com um metro. Mas no meu ficou com metro e cinco. Como eu sempre falo, o ponto varia de artesão para artesão, tá? Então aqui, ó, eu comecei aqui, tá vendo? Essa aqui é a carreira principal do nosso trabalhinho aqui ó, até o final. Aqui foi trabalhado 70 correntes, tá? Fez 70 correntinhas. Vocês vão voltar na quarta e vai acompanhar minha videoaula e vai fazer todo o teu trabalho. Pra ficar assim, ó. O fio Eco Brasil, gente, ele é 15% outras fibras e 85% algodão, tá? Então, ele é muito macio, muito confortável, tá? Muito bom ao toque. Vocês vão amar trabalhar com ele. E sem contar que, ó, esse modelo ele fica bem sentado. No piso, na bancada, onde você for fazer, tá? O fio 8 eu conselho vocês a fazer peças para piso, tá? O fio 6 e o fio 4 para vocês fazer vestuário, tapete, é, trilhos de mesa, porque o barbante Eco Brasil é muito macio, tá? Então, lembrando, a minha passadeira mediu 1,5m por 61, e eu gastei 664 gramas de barbante ordem 8. Comecei com 70 correntes e voltei na quarta e fiz através do, da, da minha videoaula, que eu também sou filha de Deus, eu não tenho memória para tanta coisa na mente, eu tenho que acompanhar a videoaula de vez em quando, né, gente? Então, vai estar tá aqui embaixo na descrição o link da videoaula do tapete menor, vocês apenas vão acrescentar aqui no início 70 correntes, voltar na quarta e seguir a videoaula normalmente tá? Então eu espero que vocês tenham gostado. Olha que lindo que ficou, gente. Muito bonito mesmo, tá? Eu vou quando terminar essa encomenda, eu vou trazer eles pronto com as flores de aplicação, vou dar todas as dicas. Eu vou estar tá gravando agora um jogo de cozinha bem lindo, bem diferente com o a princípio ele parece um pouco com maravilha, só que ele tem algumas diferenciações nele, tá? Vai ser algumas cores utilizadas aí do Eco Brasil. Já antecipo que eu vou usar a cor cinza, que é a cor 35, a cor castanho, que é a cor 47, e a cor café, que é a cor 16. E o laranja também, um pouquinho de laranja. O preto, que é a cor 02, também vai ser usado. Então, imagina aí o contraste de cor que vai ser esse lindo jogo de cozinha. Então, se você gostou. O tá gostando das minhas videoaulas? Por gentileza, deixe um like, compartilhe esse vídeo, comenta aqui embaixo o que você achou da passadeira, tá? Lembrando, gente, são apenas 664 gramas para ter a dimensão de 1 metro e 5 de comprimento e 61 de largura, tá? Vou deixar a videoaula aqui embaixo para vocês na descrição desse vídeo e não esquece. Deixe um like, compartilha, fica com Deus. Deus abençoe a todos.